Só faço sabão sem soda, assim, duro como pedra. Vem comigo, meus amores, vou passar o passo a passo pra vocês. 2 barras de sabão ralado da IP de limão, podendo ser a cor que vocês tiverem. 400 gramas de açúcar do nosso dia a dia, vamos misturar bem aqui, acrescentando, gente, 400 ml de água fria. Vamos mexer bem e levar agora ao banho-maria. Gente, dá uma pré-amolecida, amoleceu, vamos levar ao banho-maria para dissolver. Gente, o fogo já está totalmente desligado, acrescentando 300 ml de álcool, gente, dá uma afinada, é normal, afinou. Vamos colocar nas forminhas aqui, tô usando as formas da MVM, pode colocar em caixinha de leite e suco aí também. E agora vamos borrifar um álcool nessa espuma, ela baixa totalmente e vamos deixar que endureça por 24 horas. Já endureceu, desenformando aqui, gente. Pode usar no primeiro momento, mas é bom deixar secar por 3 dias, gente. Secou, plastifica, endura muito. Pode ser usado na limpeza em geral, roupas e louças aí, gente. Curte, compartilha. Uai, seu app de vídeos curtos.